Causas de gordura no fígado. Existem alguns fatores genéticos que propiciam gordura no fígado? Existem. Mas o que mais vai propiciar surgir gordura no fígado, esteatose hepática, são seus hábitos de vida. Alimentação rica em açúcar, farinhas brancas, produtos industrializados, consumo de remédios. Tem muitos remédios que vocês consomem aí no dia a dia de vocês que são hepatotóxicos. Um deles é muito simples. Paracetamol. Você sabia que paracetamol pode afetar e muito o seu fígado? Se você vive com dor e toma paracetamol achando que é um remedinho inocente, então tire isso de uma vez por todas da sua cabeça, porque paracetamol pode causar até hepatite medicamentosa, tá? Aí você está obesa, aumenta a gordura no fígado. Gente, 60% dos obesos no Brasil apresentam esteatose hepática em algum grau, tá? Se você tem diabetes, se você não tem uma alimentação, por mais que você fale assim, ah, doutor Hernandes, eu como bem, eu como saudável, só que você come em grande quantidade, isso também sobrecarrega seus níveis de glicose, sobrecarrega insulina e, consequentemente, quem vai sobrecarregar é o fígado. Gente, nós temos algumas tríades aí no nosso corpo que dependem de um funcionando para o outro funcionar. Então, por exemplo, se você tem um pâncreas que produz muita insulina devido à resistência à insulina, você consequentemente sobrecarrega o sistema hepático, o fígado, e você consequentemente sobrecarrega o sistema biliar. Então, a bilis, a vesícula, desculpa, a vesícula, pâncreas e fígado, eles andam em sinergia. Você já tirou sua vesícula? Saiba que o seu fígado vai se comprometer com essa retirada de vesícula, porque a vesícula, ela é responsável pela absorção daquelas cinco principais vitaminas lipossolúveis que eu já conversei com vocês, que é a vitamina A, D, E, K e complexo B. E para o fígado, digamos assim, para ele desintoxicar, né, para ele ficar, ele precisa dessas vitaminas. Então, o simples fato de você tirar a vesícula, você já sobrecarrega a função do seu fígado. Se você tem resistência à insulina, você sobrecarrega o fígado. Se a sua glicose é alta, sobrecarrega o fígado. Se você tem diabetes, a chance de você ter esteatose hepática é altíssima. Entenda, gente. Você que tem aí diabetes ou conhece algum diabético, lá atrás, à medida que você ia comendo aquele tanto de porcaria, glicose sobe, insulina sobe, e quem vai ficando gordinho? Você. E o seu fígado? Os dois engordam. Como eu disse, não é só esse tecido adiposo superficial que vai engordar, e sim internamente também. Daí, nós temos também. Agora que você já entende, é interessante, gente, quando você pega um paciente que vai fazer um exame, ele vai avaliar: ah, doutor, será que eu estou com diabetes? Antes dele virar diabético, as enzimas hepáticas começam a subir. O que que é enzima hepática? Aqueles exames de fígado que você pede. TGO, TGP, gama GT. Gama GT começou a subir. Glicose subindo e insulina lá nas alturas, alerta máximo, porque é caminho para diabetes. Tá bom? A chance de você virar diabética em 2 anos ou antes disso é muito grande. Então, esses são os três exames que você tem que preocupar caso você esteja quase virando diabética, mas é um indício também de que tem gordura no fígado, tá? Bom, então existem algumas formas de gordura no fígado. E, gente, fiquem tranquilos. Gordura no fígado não é igual câncer, que você vai morrer por causa disso. A grande maioria, ela é benigna. E a boa notícia é que o fígado é um órgão que regenera. Então, se você tem apenas 10% desse fígado seu saudável, você precisa só de 10% de um fígado saudável para ele ter a capacidade de regenerar. Então eu te digo, você vai morrer por causa de esteatose hepática, por causa de gordura no fígado, só se tiver em nível muito avançado. Aí sim, hoje no Brasil, uma das grandes causas de transplante de fígado é por conta de gordura no fígado. Mas aquela gordura no fígado da pessoa que está ali há muitos anos e não cuidou e não tomou as medidas, que eu espero que você que está aqui me acompanhando hoje tome. Então, olha, existem alguns tipos, né?
Bom, as pessoas confundem muito, antes de falar sobre os tipos de gordura no fígado que tem, as pessoas confundem muito, principalmente os profissionais médicos. Eles falam para você, você fala, ah, doutor, descobri gordura no fígado. E agora? O que que nós vamos fazer? Ele fala assim, ah, não, isso aí a gente olha com ultrassom o ano que vem, é só você diminuir açúcar e diminuir bebida alcoólica. Aí você vira, doutor, eu sou evangélico, eu não bebo. Ele, ah, então deve ser muito açúcar que você está consumindo. Ah, doutor, mas eu sou diabético, eu já não como açúcar. Ele, ah, mas então melhora, vai fazer um exercício. Gente, essa é a conduta de 90% dos médicos quando se fala que você tem esteatose hepática, gordura no fígado. Eu sempre gosto de trazer alguns casos aqui para vocês. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Ah, aqui, ó. A Thalita, da turma 5 do PEF. Olha o que ela escreveu. Ela escreveu, conseguindo animar, tá? Dá para ler, né? Ó, eu consegui eliminar a gordura do fígado com PEF, refiz os exames no final do mês e o médico disse que não tenho mais, não preciso mais tomar remédio. Thalita, da turma 5. Isso aqui é um print lá da turma 5, ó. PEF, turma 5. E não foi só ela não, tá, gente? Teve um monte. Então, olha, eu quero dizer para vocês, mudança de estilo de vida não é papinho que todo mundo fica falando aqui em Instagram não, tá, gente? Isso é para vida, é para prevenção do que vai vir lá para frente. Você tem que fazer um investimento hoje na sua saúde, porque lá na frente a conta vai ser cobrada, se você não fizer investimento hoje, tá?